Vamos ver então como está a vacinação contra a COVID-19 pelo Brasil, segundo dados do Ministério da Saúde. Vamos ver aqui no telão. Olha, até agora foram distribuídas 287.957.000 287 milhões 957 mil doses de vacinas. As doses aplicadas somam mais de 224 milhões. 142 milhões, 624 mil pessoas tomaram a primeira dose e o número de brasileiros que tomaram a segunda dose ou a dose única é de 82 milhões, 276 mil.